da Silva Oliveira, Black Lotus. Gabriela Lavínia, Franciele Aparecida Cordozinho, Mike Luan Ferreira Barbosa. Silvio Júnior Martins Melgaço, Black Lotus. Damily Christian Alves, da Krazuki. Angel Marcélia Costa Ramos, da Leão Dourado. Damily Christian, da equipe Krazuki. Thank you.
Nathaniela, Black Lotus. Fernanda Freitas, BH Rinos. Priscila Antônia, Félix Jiu-Jitsu. Atenção, atleta Paulo Henrique, equipe Pratique Artes Marciais, e Leandro Alvarenga, equipe Leão de Judá, área de pesagem. Atenção, atleta. Damini Christian, da Krazuki. Adriano Alves, equipe Leão Dourado. Adriano Alves, equipe Leão Dourado. E Diego Carvalho, equipe Elite MMA. Atenção, atleta Elvio Santos, equipe Aliança Betim. E Marlon Mike, equipe Gideões. Vai, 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 vai! Atira o jogo! Vamos, João, vai! Vai, vai! Aproxima dele! Mata a perna dele, João! Isso! Vai, João, abraça ele com o corpo dele! Atenção, atleta Thiago Clemente, equipe Onegai. E Arisson Maciel, equipe Vandestins Brothers. Atenção, atleta Marlon Mike, equipe Gideões Team.